E aí, pessoal, beleza? Eu sou o Lucas e sejam todos bem-vindos a mais um Guia dos Dragões. No episódio de hoje eu vou falar sobre o Corta-Chuva, um dragão bem misterioso que pouca gente conhece. Antes de começar, não esquece de comentar aqui embaixo o que você acha desse dragão e pra quem não lembra ou já ficou interessado, continua aí comigo, porque depois da intro eu vou falar tudo sobre ele. Lembrando que todas as temporadas dessa série estarão aqui no card pra quem quiser. Agora sem mais enrolação, vamos pro vídeo. Corta-Chuva, um dragão que apareceu pela primeira e única vez no segundo filme da trilogia, sendo mostrado lá na Montanha da Valka, ou seja, no Santuário do Besta Implacável. Essa espécie foi colocada na história para preencher o espaço que faltava nas cenas. Basicamente, o Corta-Chuva tem a função de um figurante dentro do roteiro, criado com a ideia de ter somente pequenas participações. Em questão da aparência, conseguimos observar uma criatura com detalhes padrões aí na franquia, possuindo um grande corpo com um pescoço fino e comprido, sendo o principal destaque nessa espécie. Seu rosto é angular, com a mandíbula achatada e pequenos dentes pontiagudos. É notável um pequeno chifre no nariz e uma vela afiada na região traseira. Seu visual lembra bastante um escalderível, porém com algumas diferenças. O Corta-Chuva possui gavilhas no queixo e uma cauda longa, com a presença de um enorme par de asas e quatro patas, onde as da frente são menores em relação às de trás. No geral, esse dragão é bem bonito visualmente e foi desenhado com base em algumas criaturas desse universo. Falando de maneira simples, o Corta-Chuva foi inspirado no Roncador e ganhou detalhes para manter o design de maneira singular. Eu gostei muito do resultado final e todo o seu conjunto ficou bem interessante, ainda mais por conta da cor de pele esverdeada, com algumas manchas em tons de marrom e branco. Aliás, no jogo Ascensão de Berk no School of Dragons pode ser encontrado Corta-Chuvas em outras colorações. Esse dragão, por mais que não pareça, faz parte da classe afiada. Sim, pessoal, todos acreditavam que ele pertencia à classe maré, inclusive eu achava isso. Mas curiosamente, ele apenas possui interação com a água e não pode ser classificado como um ser marinho, afinal seu habitat natural são grandes florestas. De acordo com alguns sites, as habilidades do Corta-Chuva vão de acordo com o seu poder de fogo, podendo disparar bolas de água que causam explosão no inimigo. Embora não tenha nada a confirmar, apesar de que no filme foi mostrado que ele também é capaz de emitir rajadas de fogo, que são imunes à água. Seu pescoço comprido facilita na hora de pegar um peixe ou simplesmente olhar o que está ao redor. Esse dragão é capaz de voar com rapidez e agilidade, devido sua barbatana aerodinâmica, que pode ser usada de maneira defensiva caso seja ameaçado, já que são afiadas e podem cortar tranquilamente qualquer material, dando origem ao seu nome. No filme foi retratado que em combate, o Corta-Chuva é muito útil por conseguir carregar um viking e objetos pesados, além de ser extremamente resistente. Quando está em perigo, se defende com o que estiver à disposição, dependendo quase sempre do seu disparo e da força do próprio corpo. Agora mesmo eu citei que ele dispara bolas de água, mas é bom deixar claro que isso é uma capacidade que descobrimos através dos jogos. O fogo comum pode ser visto lá na batalha contra o Besta do Drago, sendo uma prova de que é o seu poder principal. Como deu para ver, esse dragão não tem nada de especial e tudo que ele possui não faz tanta diferença. Meio que suas habilidades foram criadas para não deixar ele em vazio, porque se pensar bem, são poderes básicos e de fato merecia mais destaque nesse quesito. O Corta-Chuva, como eu expliquei lá no começo, é um figurante e devido a isso não foi atribuído nenhuma fraqueza para ele. Assim como todos, é claro que existe alguma vulnerabilidade, mas não foi formulada pela equipe. O Corta-Chuva mede na versão adulta aproximadamente 15 metros de comprimento, podendo ser considerado como um dragão de porte grande. Ele é conhecido por se identificar com a água, adorando sair em busca de lugares chuvosos ou com muita umidade, preferindo viver em locais que não tenham clima quente, explicando por que se sentia tão bem na montanha de gelo da Valka. Alguns dizem que esse dragão é capaz de se manter submerso, que nem uma criatura aquática, por possuir barbatanas e pequenas nadadoras.
verdadeiras. Porém, como eu disse, ele pertence à classe afiada, que pra mim não faz nenhum sentido, né? Mas fazer o quê? Um corta-chuva é muito amigável e gentil, fazendo amizade com qualquer dragão e sendo muito fiel ao seu cavaleiro, significando que ele pode ser treinado e para conquistar sua lealdade é preciso levá-lo até um local com chuva ou demonstrar sinais de bondade, ajudando ele de alguma forma. Vimos uma ocasião parecida quando a Valka mostrou o corta-chuva que teria sido resgatado e salvo, onde ele ficou muito grato por isso e passou a ficar do lado dela para retribuir. Dragões dessa espécie são inteligentes e sabem quando estão em segurança, deixando eles tranquilos e à vontade. Em toda a franquia, só foi mostrado um corta-chuva durante a história, revelando que provavelmente são criaturas difíceis de encontrar. Outra curiosidade é que muita gente lá no começo confundiu o corta-chuva com o corta-tempestades, por conta do nome semelhante. Quem ainda tem dúvida, esse aí na tela é o corta-tempestades, no caso, a espécie do pula-nuvem, ou seja, são espécies diferentes, beleza? Então cuidado para não confundir. Na forma asa de titã, ele ganha pequenos detalhes que deixam a aparência um pouco diferente, ficando com uma coloração azul brilhante com listras em verde musgo e partes em roxo. O par de asas aumenta de tamanho e passa a ter espinhos em tom de rosa nas pontas. Como a maioria, ele fica um pouco maior e mais poderoso, mudando bem pouca coisa no visual. Enfim, eu acho que ele merecia mais destaque, pelo menos ter aparecido em outras cenas ou ter sido inserido em alguma série. Dessa forma, ele ficaria bem mais interessante e não seria apenas outro figurante no roteiro. Por mais que o corta-chuva tenha aparecido bem pouco, eu tentei juntar as melhores informações para vocês e me desculpem a falta de imagens, tá? Eu coloquei aqui todas que eu encontrei. Bom galera, eu vou encerrando por aqui, espero que tenham gostado de conhecer esse dragão misterioso, que muita gente via, mas não sabia nada sobre ele. Se você gostou, eu peço para que deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sino de notificações para ficar por dentro de todo o conteúdo novo. Assista também os outros vídeos do canal e comenta aqui qual é o dragão que você quer ver no próximo vídeo. O meu Instagram vai estar aparecendo aí na tela agora para quem quiser e lá na descrição eu vou deixar o link do meu servidor no Discord. Muito obrigado por assistir mais um Guia dos Dragões. Fiquem todos com Deus e até a próxima. Tchau!